e os outros dois que vão ocupar aí a vaga para Libertadores. Mena. Aí o cruzamento, a bola mais aberta. Bom ataque, deixou ali para o Montijo. Se jogou na bola ali. O Rodrigo, cruzamento na área. O toque de cabeça! Gol! Do Santos! Cícero! Olha aí a bola levantada na área. O Rodrigo se jogou, aí ninguém deu cobertura, o cruzamento foi na medida. E o Cícero meteu a cabeça lá no canto esquerdo do Renan. Abrindo o placar no Serra Dourada.